seis, sete. Eu sabia. Eu quero ver você fazer séries de flexões. Olá, pessoal. Bem-vindos todos ao meu canal, o canal da Vale. Vamos para mais um treino em casa. Hoje é o nádegas intermediário. Então, bora lá fazer os treininhos. Vou mostrar para vocês todos os treinos que a gente vai fazer. Lembrando que ele é um treino de um dia só, mas são vários treininhos bem puxadinho, pessoal. Então, bora lá fazer e deixar aquelas nádegas... bumbum bem durinho, né? Bem firminho. É, pessoal, são 26 treinos. Vou mostrar pra vocês aqui. Que nádegas intermediário. Então, 26 treinos, 17 minutos. Tonifique e empine bumbum com treinos eficazes. Então, é 30 segundos de joelhos elevados, corrida com calcanhar alto 30 segundos, estocada 14 vezes, pontapés de burro para a esquerda 12, pontapés de burro para a direita 12, agachamentos 12, ponte de nádegas 12, elevação de perna inferior esquerda 12, elevação de perna inferior direita 12, boca de incêndio à esquerda 10, boca de incêndio à direita 10, abdominal repartido para a esquerda. Esse eu não fiz ainda. Repartido para a esquerda e repartido para a direita, 10 cada. É, pontapés de burro para a esquerda, pontapés de burro para a direita, 10 cada. Agachamentos 10, ponte nádega 10, elevação de perna inferior esquerda 10, elevação de perna inferior direita 10. Esses daqui são bem puxadinhos. Estocada 12, boca de incêndio à esquerda 8, boca de incêndio à direita 8, abdominal repartido para a esquerda 8, repartido para a direita 8, alongamento flexor de quadril com joelho esquerdo no chão e o lado direito também, 30 segundos cada. Só deixa eu ver certinho como que faz isso aqui. É mais ou menos que eu tô... Dá pra entender pela moça fazendo, mas eu quero ver o vídeo. Down in that lunge, digging through the heel, and then pressing it up. So, you're pretty much just in this position. Just taking it down and up. Down and up, just like that. Ah, beleza. Abaixo em cima, abaixo. Então, bora. O braço também, né? Eu não tinha percebido, mas o braço também, ela abaixa e levanta, abaixa e levanta. Ok, então bora lá treinar. Então bora começar, pessoal. Preparado para começar. Ainda tá muito frio. Começa com muito. Joelhos elevados. Nossa, o perto tá bem justo também, essa calça. Você viu que as outras legs eu parei? 3, de usar? 2, 1. Pois eu falo. Começo. 30. Joelhos elevados. Este exercício cardio pode fortalecer seu coração e pulmões. Metade do tempo. 10 segundos restantes. Vai. Ô, louco! Calma, você do nada começar a pular desse segundos. Jeito. Com o joelho lá em cima é complicado. E eu já senti. Começo. 30 segundos. Corrida com o calcanhar alto. Contraia o abdômen. Esse é o aquecimento meu pra corrida. Metade do tempo. 10 segundos restantes. Caraca, não acaba? 3. Vai. 2, tenha um descanso. Deu calor? Próximo, esquenta. 14. Estocada. 7. Cada lado. Caraca. 30 segundos. Tava falando que eu perdi meus conjuntos de. Comprei muito justo, perdi. Agora vou ter que dar um jeito de vender eles. Pra comprar outro, porque. Ele já não serve mais na minha perna. 3, 2,
14, estocada, 7, cada lado. Atrapalhou. Isso aí. Tenha um descanso. O próximo, 12. Pontapés de burro para a esquerda. 12 para a esquerda. Não quer tirar a blusa? A blusinha? Para um pouquinho. Faça tá este mais exercício em um colchonete. Bora. 3, 2, 1. Começo. 12. Pontapés de burro para a esquerda. Fiz errado? Tenha um descanso. O próximo. É 12. Bom fazer quando a pessoa tá te vendo que ele vai te auxiliando. Você antes fazia assim, ó. O correto fazer esticar a perna assim. Antes você esticava a perna bem dobrada assim. Tá melhor agora. Aí, né? Agora você faz bem certinho assim. Mas mesmo assim, ainda dá uma impressãozinha que tá fazendo errado. Por causa que você não tá vendo. Então bora lá, que é 12 agachamentos. 3, 2. Começo, 12 agachamentos. Tenha um descanso. Ponte nádega. Próximo, 12. Ponte de nádegas. Esse eu vou falar buscando. Esse que eu acho ele tranquilo. Começo, 12. Ponte de nádegas. Tá. Tenha um descanso. O próximo, 12. Elevação de perna inferior esquerda. Começo. 12. Elevação de perna inferior esquerda. Elevação de perna inferior.
Esse eu acho que é o que mais puxa desses treinos de hoje. Tenha um descanso. O próximo, 10. Vai, eu quero que pegue, então eu vou pular um descanso. Como eu tô aguentando, pessoal, porque eu tô aguentando, eu sei que eu vou conseguir terminar o treino. Mas vocês que estão começando por esse desafio, fazem um segundo de descanso certinho, tá bom? Então, bora lá. Ah, esse aqui nem deu tempo de pular, só o tempo que eu falei já disse. É, né? Já foi o segundo. Então esse é... Começo, 10. Boca de incêndio à esquerda. Abaixa, não pode passar da cintura, o pé. Isso. Também não. Dá uma olhadinha aqui. Não parece que a moça tá virando o pé? Não parece que ela faz reto, né? Será? Pois é. Mas acho que virando o pé. Não parece como... que ela faz assim, chutando pra trás, pra fora, não sei. Mas é o pé virado e não vai fazer. Eu não tenho opção de ver o vídeo aqui. Vou dar um tempinho só pra ver. Olhem aqui, pessoal. Parece que é diferente mesmo. Eu tava fazendo errado esse treino. Caraca, mas não parece assim no desenho. Não acredito que era assim. Vamos ver. Olha ali. É que ela mostra, ele mostra de frente, podia mostrar do este lado, né? Este exercício tonifica ali. E firma bumbum e coxas. Parece que ele estica pra trás no desenho, mas não é não, pessoal. Como mostra no vídeo aqui, ó. De novo mostrando pra vocês. É de lado, eu tava fazendo errado. Então bora lá fazer certo o vídeo, o treino. Vamos lá fazer certo, então. É 10 pra esquerda e depois 10 pra direita. Sabe por que eu confundia? Porque tinha um treino no começo que era outro no nome, mas ele era parecido com o desenho. E daí, como o desenho mostra pelo lado, não dá pra ver muito bem de frente. Não dá pra ver. Não. Mas tá, agora vamos fazer certo, boca de incêndio. Assim. Então é 10. Tá? 1, 2, 3. O difícil é manter ele dobrado, 4. Né? 6, 7, 8, 9, 10, eu fiz certo? Fez. Mais ou menos, né? Não dá pra ver muito por causa da calça, é meio larga, né? Caraca, mas 10. Boca de incêndio à direita. Não parece? Não, no desenho tá bem. É bom ver o vídeo sempre quando você estiver em dúvida. Vocês se atentam nos detalhes do desenho aqui. A gente não acaba não atentando nos mínimos detalhes e conseguir. Na verdade, só por causa do pé dela aparecer um pouquinho que eu achei que era diferente. Então, bora. Começo. 10. Boca de incêndio à direita. Peraí. Meu pai, você vai. Vai torto. Tá, aham. Uhum. Vou fazer mais um. Pra compensar a minha parte. Pega mais esse daí, né? 10. Abdominal repartido para a esquerda. Tá um descansinho, eu vou dar uma olhadinha no meu. Assim, ponta do pé e o pé na frente reto. Não é assim, ó. Aí o pé de trás é ponta,
E aqui reto. Daí, assim. Sim? Isso. Um, dois, três. Peraí, ela tá reta. A perna tá reta. Tá muito aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Opa! Assim. Eu tô fazendo errado. É. Tá bom que eu tô cansada dessa perna. Tenha um descanso. O começo. 10. Abdominal repartido para a direita. Então, assim. Peraí, tem que ficar bem alinhadinho, né? Pra não cair. É. Muito, muito reto a gente bamba. Ó, os pés bem alinhadinho com o outro. Não encosta o joelho no chão. Ai, tá muito aberto. Encosta um pouquinho sem querer. O cara tá tão aberto. Nossa, como sente a perna. Puxa. Tenha um descanso. O próximo. Descansar um pouquinho, para. Pontapés de burro para a esquerda. Para a esquerda. Quase que eu não fiz o treino hoje, pessoal. Me deu aquela preguicinha. Tempo ruim, chuviscando. Agora que deu uma parada. E daí a nenenzinha tava um pouquinho xaropinha. Aí ela dormiu e ela tava querendo dormir, na verdade. Aí o Fernando chegou e falou assim, me animei pra fazer o treino. 3, 2. Começo. 10. Pontapés de burro para a esquerda. Por isso que eu falo, pessoal, é muito bom você ter uma companhia para fazer o treino. Uma companhia que ajuda a incentivar e você treinar certinho todo dia. Porque esse treino ele funciona se você fazer ele todo dia. Por isso que funciona, que dá resultado. Você fazer um dia, falha dois, faz um, faz dois, falha dois. Aí o teu corpo também já não fica o mesmo, não consegue o mesmo pique nos exercícios. 3, 2. A cada pausa eu falo alguma coisa. Pontapés de burro para a direita. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Tenha um descanso. O próximo. Calma aí. Lá em som, se pegar melhor. É isso aí. Agachamentos. Então vai. Fazer de lado para vocês verem como é que eu tô fazendo certinho, né? Nossa, a calça tá bem justa. Bem justa. Isso é muito bom. Sinal que tá dando resultado, né? Isso deixa a gente mais animado. Agora. Você quer pegar tua careta, mano? O que pega é aquele. Tenha um descanso. Da perna cruzada lá. Próximo. Aquele, eu acho. Aquele ar. Esses ele cansa. Às vezes se sente um pouquinho, mas aquele lá. Ele queima a gente. De um jeito. Acho que. Vou lá, descanso 15 segundos. Começo. 10. Ponte de nádegas. Vai.
isso aí. Tenha um descanso. O próximo, 10. Elevação de perna inferior esquerda. Esse que eu acho que ele pega. É esse mesmo. É, mas é, são 10, são 10. Elevação de perna inferiores, tenha um descanso. O próximo, começo, 10. Elevação de perna inferior direita. Oi. Vai, vai. Bom, tá no final dos treinos, sei que eu vou aguentar. 12, estocada. 6, cada lado. Esse só fica um pouco com bamba. Tenha um descanso. O próximo. Eu vou descansar um pouquinho. Boca de incêndio à esquerda. Que eu tava vendo que eu tava fazendo errado. Que eu vi agora que eu tava fazendo errado. Faz igual eu, fica se alongando. Entendeu? Isso, fica se alongando. Eu não sei me alongar. 3. É só esticar os braços. Começo. 8. Boca de incêndio à esquerda. À esquerda. Então bora lá. Vai. Fer, eu não vou olhar. Você me diz tá que bom. Você não uhum. sabe. Tá, você lembra? É a dobradinha e aqui até o meio. Ok. Estralou tudo. É, vai estralar mais ainda. É, de acordo com o vídeo lá, é assim mesmo. Tenha um descanso. O próximo. Oi, começo. 8. Boca de incêndio à vai. Direita. Não. Tenha um descanso. O próximo. Vou descansar esse. Abdominal repartido para a esquerda. Ui, ui. Acho que esse eu vou sentir um pouquinho. 3. Depois. 2. Né? Tá. Vamos ver se eu lembro como é. Começo. 8. Abdominal repartido para a esquerda. A esquerda. Você mexe a perna esquerda primeiro. A esquerda na frente. É, na esquerda pra frente. Aqui no caso. Isso, né? Isso, assim. Assim. Isso. Então, é assim. Um, dois, três. Não, no caso é assim, ó. Quatro. É assim aqui. O braço tem que ficar reto aqui e aqui. Thank you.
6, 7, 8, 8. Tenha um descanso. O próximo começo. 8. Abdominal repartido para a direita. Então agora é assim. Pegar o jeito, né? Ah, é, eu pego o jeito que agora no final dos treinos que eu peguei jeito de fazer certo o treino. Ah, pessoal, Danice, você não entendeu dos treinos. Mas é a primeira vez que você faz, né? Não, eu fiz em outro treino. Não. Agora alongamento. É, vamos esperar o segundo porque eu tenho que me posicionar. Deixa eu ver. Esquerdo. Na esquerda no chão. 3, 2, 1. Começo. 30 segundos. Alongamento flexor do quadril. Puxa. Este exercício trabalha flexores do quadril e coxas. Acho que eu estiquei demais. É, eu também acho que tá bem. Metade do tempo. Aqui, ó. É isso. Nem o joelho não tá. 10 segundos restantes. Alongamento flexor do quadril. Não curve a coluna. Deixa eu ver a coluna. Tá acabando. É que não dá pra ver por causa da jaqueta. Metade do tempo. 10 segundos restantes. 3, 2, 1. Aí estou. Fiz tudo o treino certinho, sem choramingar. Tá vendo, Fernanda? Eu sabia. Mas quero ver você fazer séries de flexões. Ah, mas é que intervalo de 30 segundos. É que eu tá não bom? Sou boa com flexões, nem abdominais. Fazer... Ó, você não consegue fazer duas. Nem abdominais. Aqui. 17 minutos e 25. 26 treinos. 26 treinos. Bom, vou fazer 3 flexões. Vai. Mas eu sou ruim. Não, vai, vai. Mas flexão é coisa de homem, vai pra braço, por que que eu quero? Mas der resistência também. Ah, resistência. Você vai fazer abdominais? Vai. Tá, eu não vou fazer burpee não, eu vou fazer só flexão. Não, flexão, não. Vai. Braço vai. Aqui. Isso. Tá. Não, melhor parar tá por bom. Aqui. Tá logo, né? Melhor parar por aqui, eu não vou conseguir fazer. Tá bom. O burpee até que eu fiz um pouco, assim, depois de um tempo, de tanto fazer no final dos treinos. Foi, acho que pra coxa, né? O desafio das coxas, 28 dias, se eu não me engano, que eu fazia o burpee. Daí no final, eu comecei a fazer um pouco melhor. Até no metade, pelo menos, tava fazendo um pouquinho bem. Mas ainda assim, era bastante burpee, era bastante vezes. Era flexão com pulo. Nossa, mãe, que... Tinha flexão na parede também, lembra? É, se vocês não conferiram, vão aqui conferir, pessoal. O desafio pra coxas. Era 28 dias, eu fiz o desafio todinho, tá aqui no canal, tá bem? Foi aí que eu comecei com a dar os movimentos nas coxas, que eu era muito sequinha, né? Tá tendo agora, tem esse movimentinho bom aqui, e agora eu vou continuar, né? Vai ter mais treino de coxa, mais treino do bumbum, mais treino de barriga, né? Eu só tô deixando o braço, eu não tô pegando, porque eu não gosto, né? Apesar que nos exercícios que eu vou fazendo, ele já vai pegando um pouco de braço, vocês vão vendo aí, né? Um pouco de braço, mas sem querer querendo, né? Mas é aí aqui no peitoral eu não quero fazer ainda. Eu vou deixar bem mais pra frente porque ainda eu não desmanei minha filha. Então ainda não vai adiantar fazer. Verdade. Eu acho, né? Mas então o meu foco é barriga, bumbum e perna. Então são esses três que eu tô pegando direto. Termina um, começa outro. Termina um, começa outro. Tenho 2 meses treinando e só é o começo. Ainda tá longe de chegar ainda o meu resultado que eu quero. Então, se gostaram, deixa o like, bora acompanhar comigo e treinar em casa.
É gratuito o treino, vocês que não tem tempo para ir para academia, não tem dinheiro, faz igual eu. Treino em casa, gratuito, pessoal. É o treino em casa para mulheres, tá bem? E também pode treinar comigo aqui no vídeo, vocês podem seguir os meus vídeos e treinar junto, né? Vocês estão podem dar aquela pausinha no vídeo para pegar o exercício certinho e bora lá treinar. Então, tchauzinho, até o próximo vídeo.